Brasil. Vai ser páreo duro, hein? Vai ser difícil você saber o que vai dar na cabeça, hein? Ou melhor, você pode até usar sua imaginação. Fica aqui, cavalinho. Sentiu energia? Sentiu a energia do Xuxa Hit? Que páreo duro pra quem tá afim de imitar, hein? Vai ser difícil, porque essa energia só existe aqui no Xuxa Hit. Bem-vindo todos vocês ao nosso programa. Hoje é sábado, hoje é dia de vocês soltarem a franga, né, gente? Olha, velho! Ah! Essa é a tua, calma! E pra mandar nossa beijo nesse sábado? A gente sempre tem DJ. E hoje no nosso programa nós vamos ter Gabriel, o Pensador, The Fevers, You Can Dance, Grupo Luto, lançamento, Edmond, Banda Brasil, a nossa operação internacional, Martiné. E também vamos ter dois grupos de dança concorrendo às passagens para Nova York pela Xuxa Turismo. E vocês vão me ajudar, ok? Vão dizer se vocês gostaram do grupo número 1 ou do grupo número 2. Mas para começar logo o nosso Xuxa Hit, vamos receber a nossa primeira atração, que é Gabriel, o Pensador. Alô, e aí? Xuxa Hit, sucesso! E aí, galera? E aí, Xuxa, prazer estar aqui. Trouxe um disco pra você aqui, o disco que a gente tá lançando aí. Ai, que lindo, gente. Olha aqui que bonitinho. Ainda é só o começo. Gabriel, o Pensador. Vamos lá, Tito, DJ Clayston. Eu tô aqui, pra quê? Será que é pra aprender? Ou será que é pra aceitar, me acomodar e obedecer? Tô tentando passar de ano pro meu pai não me bater. De repente saco cheio porque eu não fiz o dever. A professora tá de marcação porque sempre me pega. Disfarçado de ano e colando toda a prova dos colegas. Ela esfrega na minha cara um zero bem redondo. E quando chega o boletim lá em casa eu me escondo. Eu quero jogar botão, videogame, cola de gude. Mas meus pais só querem que eu vá pra aula, estude. Então dessa vez eu vou estudar até decorar o pai. Pra me dar bem minha mãe deixar eu ficar acordado até mais tarde. Vou quem sabe aumentar minha mesada pra eu comprar mais revistinha. Educação não de mulher pelada. A diversão é limitada. E o meu pai não tem tempo pra nada. E a entrada no cinema é censurada. Vai pra casa, pirralhada. A rua é perigosa, então eu vejo televisão. Tá lá mais um corpo estendido no chão. Na hora do jornal desligo porque eu nem sei que é inflação. Ué, eles te ensinaram? Não. A maioria das matérias que eles dão eu acho inútil e vão. Pouco interessante, eu fico puto. Cansado de estudar, madrugar, que sacrilégio. Vai pro colégio. Então eu fui relendo tudo até a prova começar. Voltei, louco pra contar. Ganhei, tirei um 10 da prova. Me levei, tirei um 100, eu quero ver quem me reprova. Decorei toda a lição, não errei, não é uma questão. Não aprendi nada de bom, mas tirei 10. Ganhei, tirei um 10 da prova. Me levei, tirei um 100.
ontem, eu quero ver quem me reforma depois. Toda missão, não é rei, é uma questão. Não aprendi nada de bom, mas tirei pé. Quase tudo que aprendi, amanhã já esqueci. Decorei, copiei, memorizei, mas entendi. Quase tudo que aprendi, amanhã já esqueci. Decorei, copiei, memorizei, mas entendi. Decoreba. Esse é o método de ensino, eles me tratam como ameba. E assim eu não raciocino, não aprendo as causas e consequências, só decoro os fatos. Desse jeito até a história fica chata. Mas os velhos me disseram que o porquê é um segredo. Então, quando eu não entendo nada, eu levanto o dedo. Porque eu quero usar a mente pra ficar inteligente. Sei que ainda não sou gente grande, mas eu já sou gente. Sei que o estudo é uma coisa boa. O problema é que sem motivação a gente enjoa o sistema. Bota um monte de abobrinha no programa, mas pra aprender a ser um ignorante. Ah, um ignorante. Por mim eu nem saía da minha cama. Eu gosto de professores, eu preciso de um mestre. Mas eu prefiro que ele me ensine alguma coisa que preste. O que é corrupção? É que serve um deputado? Não me diga que o Brasil foi descoberto por acaso. Eu sou de Atena solitária ou a minhoca hermafrodita. É isso aí. Alô, quem que vai cair na prova de amanhã? Dessa jaula, hoje eu tô feliz. Matou o presidente? Não, a aula, matei a aula porque não dava. Eu não aguentava mais e fui escutar o pensador. Escondido dos meus pais, mas se eles fossem da minha idade, eles entenderiam. Esse não é o valor que um aluno merecia. Ih, sujou o inspetor. Acabou as barras, já pra sala do coordenador. Achei que ia ser dispenso, mas era só pra conversar. Me disseram que a escola era o meu segundo lar. É verdade, eu aprendo muita coisa realmente. Faço amigos do mesmo jeito, mas não quero estudar pra sempre. Então eu vou passar de ano. Não tem outra saída, mas o ideal é que a escola me prepare pra vida. Discutindo e ensinando os problemas atuais. Não gritando as mesmas aulas que eles deram pros meus pais. Com matérias das quais eles não lembram mais nada. E quando eu tiro 10 é sempre a mesma palhaçada. Ganhei, tirei o 10, tirei o 10, eu quero ver quem me reprova. Depois de toda a missão, não é uma questão. Não aprendi nada de bom, mas tirei 10. Mas tirei o 10, a prova me deve, tirei o 10. Eu quero ver quem me reprova. Depois de toda a missão, não errei, não é uma questão. Não aprendi nada de bom, mas tirei 10. Encarem as crianças com mais seriedade. Pois nós falamos de forma, pois nossa personalidade. Vocês trazem educação como negócio. Onde a ganância, exploração e a indiferença são os sócios. Quem devia lucrar só é prejudicado. Mas vocês vão criar uma geração de revoltados. Tá tudo errado e eu já tô de saco cheio. Agora me dá a bola e deixa embora pro recreio. DJ Cleston. Valeu, galera! Valeu! Ainda só o começo! Valeu! Falou! Muito legal, hein? Muito legal, Gabriel! Obrigada, viu? Obrigado, Xuxa, mais uma vez! Vamos voltar aí com essa força da galera, a gente vai levar o segundo disco do Brasil todo aí! Legal, legal! Valeu! Força pra vocês, tá? Tchau! Tchau! Eles estão regravando suas músicas e estão com um disco hiper dançante. Vem até as músicas em ritmo de rap, de funk. E tem as músicas em estilos deles mesmo, porque eles têm um estilo que é imitado e foi imitado e está sendo imitado até hoje. Vamos ouvir e receber The Fevers. Thank you.
de Xuxa Hit. Pensava só em festa todo dia. Beatles, Rolling Stones faziam todo mundo dançar. Mas uma vez, todo mundo bombou. A gente era feliz e não sabia. Pensava só em festa todo dia. A vida era tão boa, pra quem sabia sonhar. Obrigada, viu? Bom final de semana pra vocês. Pode dar um fone de show pra show? Telefone pra show 021 273-6795 273-6795 Rio de Janeiro. Obrigada, Júlio. Tchau, tchau. Com vocês, You Can Be! Xuxa, Xuxa, Ri! É pra dançar! Você apareceu com um estranho olhar. Logo entendi que o amor tinha acabado. Depois me disse adeus com tal cruel certeza que hoje a tristeza mora. Oh, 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 anjo, me tira de
a franga. Quem ainda não soltou a franga aí, gente? Quem ainda não soltou tem que soltar, né? Ele não soltou a franga. Soltem a franga porque hoje é sábado. Hoje é dia de vocês soltarem a franga, liberarem geral, geral, geral. Vai ser páreo duro se vocês não soltam. Até o nosso lançamento já é conhecido. Querem ver? Vai ser agora. Grupo Loop, lançamento no Xuxa Rio. Lançamento. Xuxa.
assim. Essa música é tema do personagem Caio da novela História de Amor, é isso? É o tema do Caio, da História de Amor. Legal, legal. Bonito lançamento. Estreando aqui. Bom. Obrigado, Xuxa. Muita sorte pra vocês, Caio. Xuxa, a gente pode deixar o nosso telefone de contato, tá show? É 021-325-9870. Quem quiser, é só ligar. Ok, obrigada, viu? Xuxa, obrigado. Valeu a força. E vamos aprender mais um par de internet, vamos? No Xuxa Rio. Essa roupa de cavalo quer me derrubar. Não tô entendendo. Olha, gente, vamos curtir mais uma atração no nosso Xuxa Hit. E vai ser agora. É para tudo se você não levantar pra dançar. Vamos lá? Edmond, no nosso Xuxa Hit. Xuxa Hit. Sucesso. Tudo bem?
É o maior prazer da minha vida estar aqui no Xuxa Park. Que bom, Edson. Que maior bom. Prazer. Apresenta pra gente seus dançarinos. Maurício. Mr. Eduardo. Eu queria deixar um telefone para contatos. Claro. É 235-6367-KS Eventos. E eu só queria ver se vocês guardaram a música. Vocês podem cantar comigo? Deixa eu... Oh, oh, yeah, na, na. Deixa o tempo nos levar só pra te amar. Oh, oh. Lindo, Chico. Perfeito. Boa sorte pra vocês. E vamos curtir mais uma atração do nosso Xuxa Hits, que é páreo duro para não parar. Vamos dançar e cantar com Banda Brasil. Xuxa Hits, sucesso. Longe de você, quero ao menos lhe falar. A distância não vai impedir meu amor de lhe encontrar. Cartas já não adiantam mais. Quero ouvir a tua voz. Vou telefonar dizendo que eu estou quase morrendo de saudade de você. Quero ouvir, galera! Eu te amo, eu te amo, eu te amo. Eu te amo, eu te amo. Eu não sei por quanto tempo eu tenho ainda que esperar. Quantas vezes eu até chorei, pois não pude suportar. Para mim não adianta tantas coisas de você. Eu então me desespero. Por favor, meu bem, eu quero sem demora lhe falar. Eu te amo. Eu te amo. Eu te amo. Eu te amo. Eu te amo.
galera. E legal, aí, poderosa? Gostei. Pegou, sabia? Pegou, né? Nos shows, a gente já tá fazendo assim. A gente canta, é, as pessoas. Eles que inventaram, né? Começou aqui. É um astral muito legal o seu programa. Muito, né? O melhor. Nota 10. E você, sempre poderosa, sempre maravilhosa. Obrigada. E sempre absoluta. Muita saúde pra você. E muito obrigado por essa força que você dá pra gente, tá? É um prazer ter vocês aqui, viu? Obrigada. Agora vamos curtir mais uma atração. Ela é italiana, de Milão. E os dançarinos são Alex e Mr. D. A música é Touch Girl, Tough Girl. Vamos curtir Martini e nosso Xuxa Hit. Xuxa Hit. Yeah.
Portuguese, just a little. Very, very just a little. I can say. Eu sou muito feliz. Muito feliz. Está aqui. A Xuxa aí. Ah, legal! Legal! Gracias! Thank you! Thank you for everybody! Bye! Thank you! Obrigada pela participação de vocês. Foi assim, de 1 a 10, 10 e meio para vocês hoje, viu? Foi muito linda a participação de vocês no nosso Xuxa Hits. Obrigada! Obrigada, Brinquinho, também. Não, bom sábado, bom domingo para você. Pra você viu? Também. Obrigada. Pra todo o Brasil. Legal, Brinquinho. Tchau. Tubarão. Oi. Obrigada, viu? Um beijo, bom dia para você. Bom final de tarde já. Aí, ô, Silvia! Vamos, Silvia, para casa, Silvia. Agora a gente só vem no sábado que vem, Silvia. Tchau, gente! Thank you.